Olá pessoal, hoje nós vamos conhecer Joinville, essa linda cidade, grande e pujante, sua história, economia, infraestrutura, educação, cultura, lazer e muito mais. Mas antes, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal, é claro, para receber todo o nosso conteúdo em primeira mão. Eu sou Rubens e você está no canal Cidades e Companhia. Joinville é um município localizado na região norte do estado de Santa Catarina. Sua população, conforme estimativas do IBGE de 2021, é de 604.708 habitantes, sendo a maior cidade do estado, à frente da capital Florianópolis. Olha isso, se eu não me engano, é o único estado em que sua capital não é a maior cidade. Que curioso! E é a terceira mais populosa cidade da região sul do Brasil inteira, isso mesmo, atrás apenas de Porto Alegre e Curitiba, da qual é distante apenas 130 quilômetros, sendo assim mais próxima da capital paranaense do que da própria capital do seu estado. E é sede da região metropolitana do Norte-Nordeste Catarinense, a qual contava no último censo aproximadamente 1,34 milhão de habitantes. Assim sendo, a mais populosa região metropolitana do estado de Santa Catarina, ou seja, é maior que a região metropolitana da capital Florianópolis. Que show, hein? A cidade possui um elevado índice de desenvolvimento humano, 0,809 entre os municípios brasileiros. Ocupa a 21ª posição nacional. Um estudo apontou Joinville como a segunda melhor cidade para se viver no Brasil. Joinville ostenta os títulos de Manchester Catarinense, Cidade das Flores, Cidade dos Príncipes e Cidade da Dança. A cidade foi criada ao mesmo tempo que Blumenau, na segunda metade do século XIX. O povo germânico, que veio de uma região com baixas temperaturas para um país com temperaturas elevadas, impôs sua determinação na construção da cidade, conhecida pela sua população trabalhadora e pelas indústrias metal-mecânica, de tecidos, de alimentos e softwares, de eletrodomésticos, computadores, máquinas e muitas outras. Joinville tem o maior produto interno bruto do estado de Santa Catarina. E se tratando de economia e desenvolvimento, se a agricultura era a fonte de renda que predominava nos primórdios de Joinville, na atualidade, mais de 100 indústrias do município são a sua principal atividade econômica. A abastada classe de industriais da região criou, logo no início do século XX, a Associação Comercial e Industrial de Joinville, a atual Associação Empresarial de Joinville. Hoje, a região produz 18,9% do Produto Interno Bruto do estado de Santa Catarina. Olha que cidade importante e poderosa para a região, hein? Joinville é cortada por várias rodovias e linhas férreas que também contribuíram para tornar a cidade o terceiro maior polo industrial da região sul do Brasil. Apesar do progressivo aumento do setor terciário do centro, a atividade industrial continua com grande relevância, laborando na sua cintura industrial grandes conglomerados do setor metal-mecânico, químico, plásticos, têxtil e de desenvolvimento de software, tornando-a um grande polo dessa tecnologia. Sendo a cidade mais importante industrialmente em Santa Catarina, possui muitos dos mais importantes grupos econômicos do país em diversos setores. A localização de Joinville, sua infraestrutura e uma economia diversificada são fatores que influenciaram e influenciam Joinville em seu desenvolvimento econômico, fazendo dessa cidade o maior centro econômico do seu estado, ultrapassando a própria capital Florianópolis. Por ser um dos maiores centros industriais do Brasil,
grandes indústrias da região fazem parte da lista das 1000 maiores empresas do Brasil, elaborada pela revista Valor Econômico. Essas são algumas delas: a Tupi Metalurgia, a Tigre Plásticos e Borrachas, a Clamed Farmácias Comércio Varejista, a Scherer Comércio Varejista, a Crona Plásticos e Borrachas, a Dollar Têxtil Couro e Vestuário e a Multilog Transportes e Logística. A cidade é uma excelente escolha para morar e investir no Brasil. No ano de 2017, por exemplo, a cidade foi o maior saldo de novos postos de trabalho em números absoluto. A cidade possui diversos condomínios empresariais, ambiente propício para a realização de negócios e implantação de pesquisas que resultam em um pleno desenvolvimento. Falando em desenvolvimento, Joinville tem todos os meios de transportes. O aeroporto de Joinville, Lauro Carneiro de Loyola, está localizado a 13 quilômetros do centro da cidade, com capacidade para receber até 1,3 milhão de passageiros ao ano. Em 2020, foram contabilizados no terminal catarinense 191.187 viajantes entre embarques e desembarques e 3.716 operações entre pousos e decolagens. Atualmente recebe voos regulares da Azul, Gol e Latam, com média semanal de 40 operações, tornando-se portão de entrada para grandes negócios e um grande estímulo para o turismo na cidade. A rodoviária de Joinville, estação rodoviária Haroldo Nielson, possui 2 andares com ônibus que fazem viagens intermunicipais e interestaduais diariamente. O tráfego de passageiros ocorre 24 horas por dia. A rodoviária também possui 2 amplas salas de espera climatizadas. A estação ferroviária de Joinville foi construída no ano de 1906 pela Estrada de Ferro São Paulo-Rio Grande, onde é atendida pela linha do São Francisco, que liga a cidade a São Francisco do Sul, no porto da cidade e a Porto União. E por muitos anos foi o principal terminal de passageiros e de cargas na cidade, tendo servido a antiga rede ferroviária federal. Após o último trem de passageiros que ligava Joinville a Curupá parar pela última vez em sua estação ferroviária em janeiro de 1991, tanto a ferrovia quanto a estação permaneceriam de uso exclusivo para o transporte de cargas. Atualmente, a linha do São Francisco encontra-se em sua grande parte concedida à Romo Logística, enquanto que a estação ferroviária de Joinville abriga a Estação da Memória, um centro cultural de preservação da memória ferroviária da cidade. Que legal! Joinville orgulha-se de ter a melhor educação pública de Santa Catarina, reconhecida pelo Ministério da Educação. Por 2 anos consecutivos, 2010 e 2011, os primeiros colocados gerais nos vestibulares da Universidade Federal de Santa Catarina e por 4 anos consecutivos teve o melhor desempenho escolar no Exame Nacional do Ensino Médio do Estado. Que show, hein? No ensino superior, predominam os cursos de engenharia, sobretudo na Universidade do Estado de Santa Catarina e na Universidade Federal de Santa Catarina, devido às empresas de bens de consumo existentes na cidade. Entre as principais instituições de ensino estão o Instituto Federal de Santa Catarina, a Universidade do Estado de Santa Catarina e a Universidade Federal de Santa Catarina. Também o Centro Universitário Católica de Santa Catarina e a Universidade da região de Joinville fazem parte do conjunto de grandes universidades, entre outras, que sediam na cidade. E em relação à saúde, além dos 7 hospitais, a cidade ainda possui maternidade da Civagas, Hospital São José, Instituto ProRim, referência no país, Hospital de Olhos e muitos outros. E em relação à cultura, a cidade destaca-se por importantes museus e pontos de interesse históricos, tais como o Museu de Arte de Joinville, Museu Nacional de Imigração e Colonização, Estação da Memória, Museu Casa Fritz Alt, Museu da Bicicleta de Joinville, Museu Arqueológico de Sambaqui de Joinville e Casa da Memória, entre outros.
Inúmeros eventos culturais são marcantes na cidade. A Festa das Flores, o Festival de Dança de Joinville e a Coletiva de Artistas de Joinville. Recentemente, a cidade passou a sediar também o Festival de Música Instrumental, o Joinville Jazz Festival. Mas que maravilha essa cidade, hein? Show mesmo! E por falar em show, uma filial da Escola do Teatro Bolshoi, a única fora da Rússia, é destaque na formação de bailarinos e bailarinas em Joinville, oferecendo formação de qualidade a estudantes carentes. Parabéns, Bolshoi! Já tem meu like! O patrimônio cultural ainda preservado permite a convivência harmoniosa entre o passado e o presente da cidade. No patrimônio arquitetônico destacam-se as construções que mesclam a influência dos imigrantes com as adaptações necessárias ao local. Casas autênticas em Chaimel, centenárias, ainda podem ser vistas no centro da cidade, nos bairros e na área rural. Que charme, hein? Esse nosso Brasil tem cada joia em forma de cidade, hein? E não tem como não admirar e se apaixonar por nossas cidades. Olha Joinville, que coisa linda, hein? E se você quer conhecer mais cidades como Joinville, se inscreva no canal e venha se juntar a nós, que amamos nosso país. Por enquanto, deixo vocês com essas lindas imagens dessa joia de Santa Catarina. Um grande abraço a Joinville e a todos que ficaram comigo até aqui. E temos um encontro marcado na próxima cidade. Até lá! Tchau, tchau, pessoal!